Parabéns aí. Oi, princesa, tudo bom? Essa comitiva é estradeira, hein? Elias Mendonça, Maracaí. Não tem pressa não, vai na boa, né? Só na boa. Aí, sem pressa. Isso aí é a tradição do interior que está sendo resgatada aí, ó. Não deixando acabar. Eles estão fazendo um momento religioso isso aí. Pela Nossa Senhora Aparecida, 28ª cavalgada. Na cidade de Rancharia. Vamos lá. Parei, vai longe, hein? Velho Rancho, pé duro! Paraguaçu! Mais pé duro? É. Rapaz, patrão, hein? Bem escolhido a mercadoria, hein? Ah, isso aí é o Toninho aí, ó, Paraguaçu aí. A moça sua? Ei, olha quem tá aí, olha essa parede aí, a nota 10, hein? Leonildo, seu João, dona Cida. Aí, né, meu jovem, vamos ver. É, cavalgada pra quem conhece desse jeito aí, ó. Aí, o jovem tá tomando parte, o jovem tá voltando, o jovem tá ficando madrinhado. Jovem é outro papo, né, Vi? Firme? Olha,
Agora você vai, hein? Vai mais longe ainda. Sai, salva na boca. Agora foi, já foi. Carga pesada, hein? É, nós estamos entrando na mídia aí, ó. A cultura, essa tradição aí, ó, tá na mídia aí, ó. Aí, vamos mandando um abraço aí para as demais cultivas aí da região que não tá aqui, certo? Tem, nós estamos fazendo um trabalho aí por Paraguaçu, Maracaí. Olha, esse seu clube aí tá fazendo cavalgada aí, acompanhando elas pelo município de Paraguaçu, Borá, Lutécia, Oscar Bressani, Maracaí, Assis, Gigante Vermelho, Cândido Mota, Tarumã e agora em Rancharia. E também já lá para o Santo Expedito. E vem nos montando aí, colocando sugestões, comentário. Vamos colocando comentários, sugestões aí, ó, no YouTube para nós aí, facilitando esse trabalho que nós estamos fazendo aí, ó. E você que não se inscreveu, seria uma oportunidade de estar se inscrevendo, sendo um seguidor nosso aí, ó, do YouTube Tradição 100% aí, ó. Ó, só traião aí, ó, só muladeira aí, ó. Olha ela aí, ó. Só muladeira aí, ó. Isso é uma preparação aí, ó, nas cidades da região que tá tendo aí. E daí, jovem? E o boi, chega ou não? Eita! Daqui a pouco ele chega. Daqui a pouco ele tá aí. Só de boa com a santinha, né, moça? E daí, meu jovem? Vamos ver. Aí, ó, comissão organizadora aí, ó, tá desenvolvendo esse trabalho. Exemplo, hein? Essa peãozada aí, esse pessoal tudo traiado aí. Como fica bonito, hein? Incentivando o comércio da cidade, incentivando a tradição, pra que ela não acabe. E também não acaba, depois que inventaram, colocaram nós na mídia aí. Mas então é para resgatar isso daí, ó. Vamos resgatando essa cultura aí. Alô, viu? Aí, criança também gosta. Tá tomando conta aí, ó. Monitorando. Tudo bom, Vi? Jo... É o Fernão, nosso presidente. Nosso presidente aqui no clube. Nosso sempre, sempre nos cedeu esse ambiente para que a gente pudesse realizar nossa festa de maneira digna. Finalmente, finalizando tudo aqui. Obrigado ao presidente do Rancho Quarto de Milha por todo ano estar nos dando essa parcela de colaboração também. Obrigado, Fernão. E obrigado à diretoria inteira, né, João? Diretoria toda, né, Tudinho? Toda a diretoria. A gente agradece ele que é presidente, mas sabe que a diretoria inteira. É isso aí, João. Os animais, participar obrigado dessa procissão deu religiosa. Bom, bom. E agradecer a... Agradecer, João, do coração, pela organização, pela ordem que vocês fizeram. Eu não vi ninguém com uma bebida na mão. Muito obrigado. Muito obrigado por ter nos ouvido e pode ter certeza que vai sair muito bonito no YouTube. Vamos lá, gente. Vanderlei, obrigado pela presença, meu irmão. Abdias aqui, ó, representando Fazenda NR, comitivo da Fazenda NR. Fazenda NR, muito obrigado aí, gente. Obrigado, Abdias. Ter conduzido esse povo a essa comitiva. Eu não sou me compreender a vida. Representando a Caçu aqui, nosso casamento Nova Conquista. Que Deus me ame. Chegando pra cá. Obrigado aí pela prestação de serviço, meus irmãos. Deus abençoe. Obrigado, Deus abençoe vocês. É isso aí. É muita gente, graças a Deus. Cada ano cresce mais. Cada ano cresce mais a participação efetiva desses cowboys, essas cowgirls, a prestigiar essa festa maravilhosa em louvor a Nossa Senhora. É isso aí, João. Aqui é comitivo do meu grande parceiro, amigo, o Rildo. Obrigado, Rildo. Vem com seus burros e as mulas ajeitadas aqui, bem traiados. Parabéns.
mas toda a vida. Como extinto, mas toda a vida. Ô, Aguinaldo, obrigado pela presença, gente. Vamos organizando a entrada. Muito obrigado. Aqui, mais um grupo da comitiva do meu grande, que Deus o tenha. Lembrando a todos que essa festa está sendo filmada. Será filmada também as provas depois ali, viu, gente? Vamos fazer uma grande festa para Nossa Senhora Aparecida. Ela merece muito mais do que isso. É um pouco da nossa contribuição à imagem da mãe. Quem puder não adentrar o nosso recinto com as suas facas, gente, por favor. Quem puder deixar... Mas se puder abdicar dela agora, nesse momento, aí dentro do recinto, por favor, compreenda e entenda o nosso pedido. Obrigado por isso. Foi, fomos avisados lá, então por favor, quem tiver com as suas placas aí, que deixa nos seus carros. Lá dentro a gente vai ter uma certa proibição. Nós não podemos. Muita gente, graças a Deus, rapaz. Graças ao nosso. Graças pai. A Deus, Tutinha. Olha. Os animais. Ainda não me chegou o número oficial aqui de animal, não, hein? Quem tava contando aí, eu acho que ainda não me trouxe a quantidade, não, mas daqui a pouco nós vamos anunciar. Eu vou arriscar os animais. Uma coisa, João. Hã? O que você arrisca? Eu arrisco uns 1000 animais, Tutinha. Eu tô arriscando uns 1000 animais. Também. Deu muito. Se não tiver mais, tá beirando. Verdade. Mas tá aí em consai. Ô, João. Oi. Eu quero fazer aqui um agradecimento especial pra quem vai divulgar a nossa festa através do canal do YouTube. O canal do YouTube é o seguinte, é o Tradição 100%. Nosso muito obrigado ao canal, obrigado a você, meu grande amigo, que veio cobrir todo esse evento, toda essa nossa procissão em louvor à nossa mãezinha, à Nossa Senhora Aparecida. Valeu! De vocês? É. É? Família que é essa? Carneiro. De onde que é mesmo? Quatá. Quatá. Quatá e Regis Feijó. Vai tudo aqui misturado. Aqui, cabeceiro. É, cabeceiro. Ave Maria, cheia de graça. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. A Fazenda Água do Atalho são nossos colaboradores, gente. Todo ano eles depositam essa confiança pela sua fé, pelo seu amor à Nossa Senhora, para que essa festa possa ser realizada. A Fazenda Água do Atalho, a Prefeitura Municipal, Laticínios Ipanema, Iné, Cooper Mota, Personalize, W-Som, Estância Vitória, Toque Sensual, Fazenda 1º de Maio, Sítio São José do Sr. Lino Gomes, Fazenda 5 Estrelas do Sr. Marcelo Anchal, Chácara Nossa Senhora Aparecida, Mercearia Primavera, Flávio Paião, Wilson Ferreira, Milena Carriço, Vilma Botes, Vimar Botes, Lewis Western, Depil, Abenha Veículos, Bambina Restaurante e Pizzaria, Farmácia Saúde, João Doninho e Família, Lava Rápido do Gazeta, Lab Saúde, Pódio, Fazenda Valquíria, Fazenda Flor do Campo, Fazenda HL, Antônio Padovan, Derco, Zoinho Estética Automotiva, Gelateria e Açaí Salles, Sindicato Rural de Rancharia,
Sítio São José, Fazenda 5 Estrelas, Mercearia Primavera, Flávio Paião, gente, a todos vocês, colaboradores, e nós contamos sempre, todo ano, com o auxílio de vocês, para que essa festa possa ser realizada dessa maneira grandiosa, como Nossa Senhora Aparecida. Daqui a pouco será entregue aos prêmios daqueles cavaleiros que nós estivemos fiscalizando durante a cavalgada. O mais novo, o mais traiado, o mais comportado, o mais idoso e o mais comportado, hein, gente? Daqui a pouco será entregue os prêmios, será chamado aqui para receber, tá bom? Aguardem que já será feito o anúncio desses ganhadores, desses prêmios, gente. Aí, olha o tradição aí. Vamos, Vitor. Tá pra ver? Tá de Miguel.